uma nova forma de conectar pessoas. Um novo conceito em conexão. Já é um sucesso. O Super Wi-Fi. Sinal de internet perfeito para todos os ambientes da casa e até na casinha do Totó. Super Wi-Fi, plano top, plano premium e plano extreme de até 1 giga. Super Wi-Fi da Brasil Digital. Você conectado. Muito boa tarde, são 16 horas e 17 minutos e hoje é quarta-feira, dia 13 de julho de 2022. Estamos começando o nosso Direto da Redação, diretamente aqui dos estúdios do site newsrondonia.com. E olha, hoje o nosso entrevistado, o nosso bate-papo hoje aqui é uma figura muito ilustre. Veio de longe para bater esse papo com a gente, veio de Cacoal, Jabá Moreira, meu amigo. Você tudo tá beleza, Carlos? Meu amigo? Prazer tranquilo receber você aqui no nosso estúdio, cara. Rapaz, a satisfação é minha. Mais uma vez aqui com você. Mais uma vez. E não é que eu vim de longe, não. Eu vim de Cacoal. Cacoal nunca é longe. Nunca é longe, né? Aliás, Rondônia, né? Rondônia é toda maravilhosa, aconchegante, qualquer lugar que a gente esteja. Mas é uma satisfação eu estar novamente aqui com você, daqui do seu programa, falando aqui para todo o estado de Rondônia. Cara, é muito bom receber você aqui. O Jabá já esteve em outra oportunidade com a gente, inclusive de forma virtual, né? Mas hoje está aqui, veio conhecer os nossos estúdios também e bater esse papo legal. Vamos falar de Cacoal, vamos falar de Rondônia. Afinal de contas, quem conhece Cacoal melhor do que Jabá Moreira? Eu já estive, inclusive, lá na casa dele, né? Você lembra, né? Lembro, estive verdade lá na sua casa, me recepcionou lá, na Câmara de Vereadores também de Guajará-Mirim, sempre foi muito bem tratado. De Cacoal. Né? Olha, eu falando de Guajará. Eita, Guajará que não sai desse coração, menino. Não sai. De Cacoal, né? Mas o que é que você anda fazendo? Você não está, mas não, você não é mais vereador, mas anda fazendo o quê? Olha, rapaz, lá em Cacoal, eu me coloquei lá como 13º vereador. Lá tem 12. Ah.
sim. Aí terminou a eleição, eu falei para a população, olha, eu vou ser o 13º vereador e de graça, sem cobrar nenhum centavo. Até porque o Poder Legislativo me ofereceu muita coisa, muita condição para isso. Então, o conhecimento que eu tenho hoje dentro do Poder Legislativo, a experiência que eu tive durante os 8 anos de mandato, sim, secretário de obra, então isso me dá garantias que eu posso continuar servindo a cidade de alguma forma, porém sem mandato e sem estar diplomado vereador, mas diz que quem é vereador uma vez nunca mais deixa de ser. E por outro lado, eu estou trabalhando com 2 empresas, privada, particular, eu não fui ser nomeado na Assembleia, como a grande maioria faz, sou contra isso, convite não me faltou, né? Teve aquela cadeira que virou para mim, igual vira no The Voice também, foi virada, bateu o botão lá, vem já bate meu gabinete, mas eu sempre fui muito contra e eu sempre critiquei muito esse negócio de político que perde eleição e vem se acomodar debaixo do sovaco de deputado ou debaixo do sovaco de senador. E para eu estar fazendo da mesma forma não seria perfeito nem bonito, porque eu já critiquei muito isso. Trabalhando com 2 empresas, trabalho com a empresa de pavimentação ecológica, a Pavia do Brasil, e trabalho representando uma empresa chamada de Audi, é um grupo de holding da Alemanha, que trabalha no segmento de reciclagem e bioenergia. Legal. Você conhece Chiru Pedrali? Chiru Pedrali conheço, gente boa demais, presidente do PSC. Nosso amigo Chiru, um abraço para você aí, meu irmão. E tá mandando um abraço para você também aqui. Obrigado, tá Chiru. Grande ser humano. Já convido a todos aí para nossa convenção agora no dia 20, né? 20 de julho, lá em Ouro Preto, no resort Graúna. O PSC já vai estar aí, o primeiro partido a realizar convenções. Dia 20 é terça, quarta-feira? Quarta-feira. Quarta-feira. Dia 20, o número é 20 do partido e a presidência também pensou nesse 20 aí. A cor é verde do partido, verde da esperança, verde que a gente precisa levar para frente. Nós sabemos que a política precisa sempre de nova oportunidade, mas nunca de perder a esperança. Me diz uma coisa, Cacoal mudou para melhor com a nova administração do Fúria? Sempre há mudança quando se muda uma administração. Dizer que mudou para melhor, eu acredito que ainda é cedo. Certo. Mas que é pior do que a administração que tinha também não pode existir. Eu até não quero, nesse programa aqui, evitar até de ficar lembrando de coisa ruim, porque coisa ruim a gente deve esquecer. É verdade. Mas o prefeito Fúria tem os seus avanços, tem os seus equívocos também, como qualquer administração, mas tem procurado fazer a coisa certa, tem procurado trabalhar com seriedade, tem procurado administrar com seriedade para todos. Então eu vejo a administração do Fúria como uma administração que está procurando todos os dias fazer a diferença e melhorar a cidade, porque pior do que tinha de que a administração dele anterior, não, é impossível com a qual eleger novamente uma prefeita tão ruim como teve antes do Fúria. Então agora qualquer prefeito que vir, por mais que não consiga ser um destaque muito grande, mas melhor já vai ser. É interessante, né, que aquele pessoal da Operação Reciclagem são tudo pré-candidatos, né? Tudo pré-candidato. É interessante também que a justiça não se manifesta, né? Eu acho temeroso, sabe? Eu acho temeroso porque as imagens que nós tivemos acesso, que foi mostrada para o Brasil inteiro, eu acho que não tinha dúvida ali do delito, né? Do ato que foi praticado para que as pessoas voltem querer ter um mandato eletivo. E eu não sei, eu tenho medo aí da nossa população continuar caindo nessas lorotas, né? Veja bem, Caldeira, você e todos que estão nos assistindo aqui direto da redação, que tem uma audiência maravilhosa, a gente tem que aproveitar esse espaço para falar justamente isso. A armação não foi. Sempre lógico, tem uma historinha de armação. Eu entrevistei, eu criei um programa em Cacoal, até convidei você para a entrevista, mas não deu tempo porque eu tive que me afastar. Quando voltar, se Deus quiser, a gente já vai ter a oportunidade de eu entrevistar o Caldeira, né? Fazer o contrário aqui. O delegado da Polícia Federal, Dr. Flori, eu fiz uma entrevista com ele. Para você ter uma ideia, quando eu terminei a live da entrevista, tinha 1.800 visualizações já. E naquela entrevista, naquela oportunidade, eu perguntei ao delegado quanto é que ele havia recebido para armação da Operação nossa. Reciclagem. Perguntei, hein? Doutor, o senhor recebeu quanto? A resposta dele, eu já sabia qual era, porque a resposta de quem trabalha sério é essa mesmo. Olha, eu cumpri minha função, minha obrigação, não tinha motivo nenhum para fazer isso. E outra coisa,
se tem alguma coisa errada no servidor público Flori, por que não me processaram? Sou servidor público, por que não me fizeram perder meu emprego? Uhum. Então o Flori já respondeu ali, um abraço ao doutor Flori, se estiver nos assistindo aí, pré-candidato também a deputado federal, mas assim, ele respondeu em cima da batata, não tem um negócio de armação. Outra coisa, queriam lá em Cacoal responsabilizar o Jabá por isso, como que eu ia, o Caldeira, um cidadão comum igual eu, ou que fosse vereador na época, usar o poder da Polícia Federal para prender... Sim. Cinco prefeitos, um ex-deputado, um deputado estadual. Uhum. Então, eu penso que tem coisas que a gente precisa analisar, mas bola para frente. Como eu disse, nós não podemos perder a esperança. Eu tenho usado agora as cores do partido é verde, eu tenho procurado usar a camiseta verde. E o pessoal tem perguntado se eu sou palmeirense. Aí eu tenho falado que não, que é uma decisão de usar o verde no período eleitoral aí. Para ser a esperança, para renovar a esperança dentro da política. Nós precisamos ser melhores representados. Então é essa a diferença hoje. Você perguntar para mim como é que foi o passado de Cacoal, eu responder, mas eu também saber dizer para você que o passado, o futuro pode ser bem diferente se nós, com essa responsabilidade que você está falando aí do eleitor, mudar esse presente para ser um futuro melhor. Porque esse pessoal que foram presos, que já compraram o estoque todinho de óleo de peroba. Sim. Na Icacoal você não acha mais óleo de peroba para comprar. Imagina. Porque uma ex-deputada, uma ex-prefeita presa já comprou todo o óleo de peroba que tinha em Icacoal. Não que eu precise, mas para quem precisa, para passar em guarda-roupa. Essa cidade, São Francisco, Ji-Paraná, Rolim de Moura, Cacoal, já foi o óleo de peroba que esse pessoal vão usar muito aí na campanha. Mas infelizmente ainda tem gente que acredita que rouba mais faz, isso, que é armação, abrir um teto de uma casa está cheio de dinheiro, acho que é normal. Uma Polícia Federal entrar, ter 5 milhões de joias dentro de uma casa, 5 milhões em joias também é normal. É porque não confia na caixa para deixar lá, pô. Nem na caixa confia, né? Não confia não, pô. Eu na época do Padre Franco, um abraço, Padre Franco. O Padre Franco sempre falava, nós, na campanha do Padre, nós falava assim, era o Padre contra... A ex-deputada lá de Cacoal. Aí a gente falava assim, se você for viajar, você tem coragem de deixar uma mala de dinheiro pra ficar guardando o padre, Franco, você deixa com ele, ou você deixa com fulano? A população inteira fala, não, com o padre Franco, com ela não dá. Então a gente hoje tem certeza que com ela, por que que não dá, né? Porque tem uma rapidez danada pra pôr dentro da bolsa, que aquelas cenas não podem sumir de jeito nenhum da mente das pessoas. Mas vamos lá. Ô Jabá, no cenário estadual, No geral, eu vou trazer aqui, falando do cenário estadual, mas eu vou regionalizar a sua parte de Cacoal. Sim. Como é que você vê o cenário hoje político? Assembleia Legislativa, a Câmara Federal, o Senado, né? E, assim, os representantes que vocês têm na região de vocês ali, que chama ali é a capital do café, tem a Zona da Mata, né? A região central, Ji-Paraná. Como é que você vê essa representatividade lá, tanto estadual quanto federal? Olha, eu vou começar pela federal. A federal tem sido muito fraca. Tem sido muito fraca, pouco presente. E lembra da região quando chega esse período agora aqui, né? De pré-natal, né? Esse período de pré-natal aqui para ver se pare um deputado federal, um estadual, ou se nasce um senador. Aí esse pessoal lembra da maternidade, lembra daquele lugar que ele tinha que ir todo dia, lembra do fulano e do ciclano, da dona Maria e tal, tal. O contrário disso, passa-se 4 anos e fica nisso mesmo. Estadual é um dos motivos por eu estar sendo candidato, pré-candidato a deputado estadual. Sim. Por quê? A minha região, a região inclusive a qual eu nasci, que é Cacoal, Rondônia, em 1974, tenho 48 anos e tenho um orgulho gostoso, né? Nem orgulho de mitidez, mas dizer que sou cacoalense, né? Com muito orgulho, rondoniense, está abandonada há muito tempo. Por duas vezes nós já tivemos deputados em Cacoal, preste atenção nisso, dois deputados já abandonaram o mandato pela metade. Não tiveram a responsabilidade de terminar aquilo que assumiram, que nós estamos assumindo agora em pré-campanha, em campanha eleitoral, que é um mandato de 4 anos. Depois vem os jogos políticos aqui por trás e dizem assim, não, Caldeira, tu deixa o mandato de deputado, vai ser prefeito, que nós vamos fazer o ciclano e o fulano. A mesma coisa. Então, quem fez isso? Glaucione deixou pela metade, foi parar na cadeia, porque não era para ela ser prefeita de Cacoal, tanto é que ela tentou 3 vezes, e na terceira, Deus ainda foi lá e tirou com as próprias mãos e colocou na cadeia, porque é o lugar de quem não tem comprometimento com a população e coisa séria. E depois o deputado Fúria, presidente da Comissão de Saúde,
uma comissão importantíssima, Cacoal, que é regional de saúde, Cacoal, que tem problemas aí com a hemodiálise, Cacoal, que tem problemas aí com o euro, com o complexo regional, e o Fúria vai e abandona o mandato de novo, com oportunismo, com 2 anos de mandato, não só de deputado, mas sendo presidente da comissão de saúde, que ele deveria ter... Sim. Pensado muito mais nisso, e vai ser candidato a prefeito, porque estava pensando no grupo dele e não em Cacoal. Eu me comprometo e eu vou registrar em cartório. Se Deus permitir, a força do povo emanada dela me colocar na Assembleia Legislativa como candidato a deputado estadual, eu vou cumprir um mandato de 4 anos. Vou, porque é obrigação. O prefeito Fúria já estava agora com 1 ano e 4 meses, que ele tinha que se afastar em abril, renunciar em abril, dia 2 de abril, que você sabe disso, já pensando em ser candidato a governador. O governo, lembra. Você sabe disso. Então, nós estamos precisando de pessoas compromissadas com a região do café. Cacoal, Espigão, Ministro Andreasa, né, Pimenta Bueno, Rolim de Moura, Limbo, Zona da Mata ao todo. Nós precisamos sair da maldição de famílias que estão dentro da política fazendo politicagem. Nós começamos em Vilhena. Em Vilhena, você sabe que tem uma família em Vilhena, se eu não me engano, o sobrenome é Donadon. Eu me responsabilizo pelo que eu estou falando aqui, porque a própria justiça fala isso. Mas olha essa família, olha o histórico. Quando é 1, 2, 3 ou 4 na cadeia. Você vem para Pimenta Bueno, tem o Mendonça. Você chega em Cacoal, tem os Neri Rodrigues. Você vai para São Francisco, tem os Lebrinhos, Lebrão, a família de Coelho toda. Você vai para Paraná, você pega outra... Cara, Porto Velho, vamos se livrar dessas maldições na política. Tá na hora. É uma hora, né? De câncer, é na hora da renovação, é hora de restaurar, é hora de renovar. E a esperança que eu estou oferecendo, não na cor da caneta, na camisa... Mas é a esperança de uma política nova, de um Estado firme, de você saber, eu tenho um representante. Eu vou estar deputado em Cacoal, com o Ministro Andreasa, Rolim de Moura, Pimenta Bueno, Espigão do Oeste. Ali, todo dia, você vai encontrar com o Jabá, você vai ter acesso a esse deputado. Porém, fiscalizando e legislando Rondônia inteira. Porque se fosse para um deputado ser eleito em Cacoal e se debandar para Costa Marques, se debandar para Guajará-Mirim ou para o Cone Sul e esquecer Cacoal, não precisava eleger os de lá. Verdade. Você elegia só um deputado para cuidar de Rondônia toda, como é o governador. É. Então as regiões já são 24, que dá 52 municípios, dá uma média de 2,5 municípios para cada deputado cuidar. E ficam atrás de buscar voto. Cara, Cacoal tem 62 mil eleitores. Certo? É muito eleitor. Aí tem Espigão do Oeste, tem Andreasa, somando tudo ali, votos apurados bons, dá 65, 70 mil votos bons nas três cidades juntas. Ora, se eu der conta de atender esses três municípios com rodovia do café restaurada, euro restaurado e fiscalizado e com condições de servidores trabalhar, regional, todos os órgãos do Estado que estejam ali sendo atendido e bem representado, caso esteja eleito, o nosso município já está ganhando. Agora, todo deputado que ganha, some. Quando não some, vai para o dentista. Nós temos um deputado em Cacoal que ele vive mais no dentista, dando prejuízo para a população, de que no próprio mandato. Que eu também não vou falar dos outros. É de Cacoal? É de Cacoal, só o ouro. É só o ouro. 70 mil reais custou a última que nós ficamos sabendo. Fora as que não lança mais, porque ninguém é besta. Só lançou aquela, né? Mas foi 70 mil. Mas eu não estou aqui para falar do nome de ninguém, porque em Cacoal só tem um pré-candidato a deputado estadual. Jabá Moreira. Compromisso, responsabilidade com o município de Cacoal, Andreasa, Espigão do Oeste, região do Café. Analise bem isso. Está na hora da mudança, está na hora dessa restauração. Muito bem, são 16 horas e 32 minutos. Olha, estamos batendo um papo aqui com Jabá Moreira, ex-vereador de Cacoal, pré-candidato a deputado estadual. E olha, o nosso direto da redação tem um oferecimento especial, viu, gente? 3079 destilados. Se você é apreciador de uma boa pinga, de uma boa cachaça, como eu sou... aqui em Porto Velho você encontra as melhores do Brasil. Você encontra na 3079 Destilados. E, aliás, na 3079 Destilados, toda semana tem novidade, tá? Toda semana tem novidade. Toda semana tem algo novo na 3079. Eu acabei de passar lá que eu fui levar um presente para minha querida Jerusa Vargas, uma garrafa de pinga que ela não conhece, tá? Mas que ela tem lá o Museu da Cachaça. Que legal. Museu da Cachaça significa que ela tem aquelas cachaças. Sabe aquelas cachaças que fica na prateleira 30, 40 anos? Legal. Ela tem lá. E eu ganhei uma daquelas.
chega a se bater assim, na tampa dela, fura, de tão frágil que tá. Eu fui levar para ela, mas ela não tava. Inclusive, tá aí no meu carro. Depois eu vou te mostrar. Legal. Mas eu quero rodar o VT. Falando em cachaça, rapidinho, tu conhece a Loreson, lá de Cacó? Não. Vou fazer o compromisso ao vivo aqui. A próxima viagem minha de Cacó a Porto Velho vai vir uma cachaça lá da linha 9, Cacó, fabricada em Cacó, chamada Cachaça Loreson, que é uma família tradicional que tem lá, para lhe presentear. Ótimo, adoro. Beleza? Cachaça. Está feito o compromisso. Vamos lá, roda o VT da 379 Destilados para nós. Ok, muito bem, estamos de volta. Eu já quero aqui agradecer a audiência de todos. Tem muita gente novamente com a gente nas nossas redes sociais. O Francisco Rodrigo está dando uma boa tarde para nós. O Luan Pereira também, o Everson Augusto, o Fernando Salvione. Fernando Salvione, um grande abraço para você, meu amigo. E olha, a massa que você me mandou, viu, meu amigo? Show de bola. Lasanha bolonhesa. Eu vou fazer uma visita para você e vou encomendar. Em casa não deu para quem quis, viu, meu amigo? O Chiru está dizendo o seguinte: Cacoal está bem representado com Jabá Moreira na Alê. O Luan Pereira está dando boa tarde. A Josélia Moreira deve ser sua parente. Está dando irmã, boa tarde. Minha amada, querida irmã. Então, uma boa tarde para você também. E olha, o site newsrondonia.com não é só entrevista não, viu, gente? Além da vasta programação que nós temos aqui no nosso site, nós temos também promoção o tempo todo. 24 horas por dia tem promoção no site News Rondônia. E olha, nós estamos com a promoção aí do show do Edson e Hudson aqui em Rondônia no dia 16, né, Fabiana? Dia 16 está aí o banner da promoção. Tem dois ingressos para você aí, é só entrar, fazer o seu cadastro, nome, marcar que não é robô e enviar, e você vai participar desses dois ingressos aí do show de Edson e Hudson, que vai acontecer aqui em Porto Velho. E a outra nossa promoção é da 3079 Destilado. Está aí a promoção da 3079. Toda sexta-feira tem uma garrafa de pinga da melhor qualidade do país aqui no nosso... direto da redação. Sorteio aqui toda sexta-feira. Então, participe, mande seu e-mail, o nome e o número do telefone, marca que não é robô e tá concorrendo. Não sei se o Jabá gosta de pinga, né? Mas se gostar, quando vir em Porto Velho, eu vou levar você para apresentar as melhores do Brasil. Eu adoro uma cachaça. Eu gosto de pinga, mas faz 20 anos que eu não bebo. Aí nós deixa então quieto. Não. Mas gosto. Só não bebo. Não, eu já bebi bastante, Carlos. E numa oportunidade eu deixei de beber não só pinga, como cerveja e tal. E isso fez muito bem pra minha vida. E aí eu tenho a mesma alegria, vou numa festa, danço noite inteira, forró, faço o que é preciso fazer sem a bebida. Pra mim tá melhor. Mas eu admiro quem gosta, quem beba com sabedoria e bebe tranquilinho, também não faz mal, não. Uma pinguinha nunca faz mal a ninguém. Eu bebo muito tranquilo, eu saio, vou pro mato e chego lá no mato, eu tomo minha cachaça, tomo minha cerveja, depois eu volto para casa. Não tem problema na cidade, não tem blitz da lei seca, não tem nada. Que bom. Não tem problema com mulher, não tem nada, já chego em casa bom. Eu também nunca tive problema com mulher, não. Muito bem, vamos continuando. Jabá, como pré-candidato, né, como é que está sendo essa tua pré-candidatura? Eu sei que vocês vão passar pela convenção, você já disse dia 20 lá em Ouro Preto, né?
Um grande abraço lá para o meu amigo Paraíba, lá em Ouro Preto, Alexandre Araújo, gente boa demais, vem crenqueiro não, cão, hein? O meu amigo Alexandre. O que você tem a oferecer para a população do estado de Rondônia, caso você passe na convenção e caso você seja eleito deputado estadual? Pergunta muito inteligente essa sua e não difícil de responder, quando a gente já tem a consciência daquilo que pode e sabe o que fazer, né? Primeira coisa, comprometimento com o nosso estado, com a nossa população. Rondônia, no total, geral, Rondônia, nós sabemos que tem necessidade de muita coisa. Tem sido feito muita coisa, mas ainda há muita coisa a ser feita, que nós, como representantes da população, tem condições de melhorar isso. Por exemplo, dentro da saúde, uma fiscalização maior, exigência maior no tratamento dessa saúde para a população. Eu vi você até na época, mandei mensagem para você quando esteve internado, você passou por uma situação que a gente sabe que, graças a Deus, deu vitória e está aqui conosco. Mas nós sabemos também outras atitudes que o governo tomou para que pudesse, com o tempo, mudar isso. Porque não é uma coisa de 20, 30, 40 anos que vai ser mudado em dois dias, ainda mais o estado tendo passado por uma pandemia. Mas nós, em defesa da população, como eu fiz em defesa da população de Cacoal, um deputado fiscal, um deputado legislador e um deputado que a população tem acesso. A carência do povo de representantes está muito grande, principalmente em Cacoal. Como eu disse, a nossa região ali sempre é abandonada nos dois últimos deputados que foram eleitos, os dois últimos mandatos para cá, 2018, 2016, 2014 para cá, foram abandonados os mandatos pelo meio. Nós temos deputados eleitos que não olham mais para o Cacoal, é viajando o estado todo. Deputado Jabá Moreira, caso seja eleito, vai realmente ter esse compromisso, essa responsabilidade, honestidade de não estar envolvido em nada que venha denegrir a imagem, não só minha, da minha família, mas também do estado de Rondônia. Não estou aqui pretendendo ganhar eleição para ficar rico, coisa que eu já não sou, então eu já sou acostumado a viver da forma que eu vivo, pobre, pobre não, numa classe média, é uma condição financeira baixa, mas tranquilo. É assim que vai continuar sendo o Jabá. Morando em Cacoal, na mesma casa, do mesmo jeito e cuidando da mesma família, da mesma forma que estou vivendo hoje. Essa é a grande diferença. Você vê deputados aí que ganham eleição, rapidinho já separa, já divorcia da esposa, já entra em escândalo em WhatsApp, em internet, e outros já entram em escândalo em boates. Em menos de 3 meses já tinha boate, deputado participando de boate aqui em Porto Velho, que saiu, não que seja errado, mas pelo menos assuma que vai na boate, então. Então, se não assumiu que estava na boate, é porque estava errado. Então, nós temos vários casos que já aconteceu escandalizando as pessoas. Eu tenho 8 anos de mandato na Câmara de Cacoal, que foi 8 anos bem feito o mandato, bem cobrado, bem exigido, tanto da população como eu cobrando do executivo, apoiando o executivo. E pode ter certeza, este Jabá Moreira aqui não é diferente do Jabá Moreira que era vereador. O compromisso é o mesmo, a responsabilidade e a honestidade. Eu lembro da tua atuação. E ter na política políticos que agem assim hoje, não é todos os dias que se encontra. Então, dê valor quando encontrar. Não cai em conversa de lorota, de ninguém. Eu não preciso estar chorando em reunião de ninguém, dizendo que eu não fiz aquilo, dizendo que isso, aquilo é armação. Eu não preciso estar em reunião com lideranças de bairro prometendo aquilo que eu não dou conta de cumprir. Eu não preciso comprar pessoas, porque um mandato de um deputado dá condições suficiente para se fazer um mandato sério. Então hoje você vê pré-candidatos e deputados que estão vindo aí para a reeleição prometendo aquilo e o fundo. E hoje esqueci até de falar dos Oliveira lá para o lado de Alta Floresta. Então toda cidade, todo estado você tem. Aqui tem o Moreira de Cacoal. Pai, mãe, 52 anos, morando no mesmo endereço. No mesmo endereço. Minha mãe faleceu e meus irmãos hoje que moram lá, Júnior e Chico, um abraço para eles, dois irmãos especiais, muito especial que a gente tem, mora na casa que era da minha mãe há 52 anos, completamos de Cacoal hoje. Então, é fácil você encontrar o Jabá Moreira, é fácil você saber quem é a família Moreira, porque tem procedência, tem nome, sobrenome, com vários funcionários públicos dentro, com policial civil público, civil, e você nunca vê esse pessoal que é ligado à família Moreira respondendo processo ou envolvido em escândalo. Não é só o Jabá político, não. Teve o Zé Moreira, meu irmão, que foi vereador em Cacoal também, secretário de educação,
Sim. Né? Sou secretário de saúde, adjunto de saúde do estado, e nós nunca tivemos nosso nome envolvido em nada. Então essa é a grande diferença. Por aí já começa a ser diferente, por aí eu já quero fazer diferente. Mas só faz quem é diferente quando a essência é boa. Qual? Respondi? Respondeu. Tá, vou fazer uma pergunta mais difícil. Tudo bem. Qual o recurso que tu vai usar na tua campanha? O recurso que eu vou usar na minha campanha é o meu. Não abro mão de recurso público, nunca usei. Uhum. Inclusive na campanha de prefeito, não usei o recurso público. Acho que na outra vez que eu estive aqui no programa, mostrei até o documento. Uhum. Não aceito recurso público de partido, acho isso um absurdo, né? 5 bilhões e tarará para fazer festa. E estão fazendo festa nesse exato momento aqui do direto da redação, enquanto eu estou falando. Lá em Brasília está virando outra festa, que é aprovação de LDO, fazendo tudo de madrugada de novo. Por quê? Porque sabe que tem que liberar em dinheiro para poder comprar mais gente, para poder fazer mais graça, para poder liberar emendas que passaram 4 anos sem liberar, que era agora no último minuto do segundo tempo, da prorrogação fazer isso. Uhum. Então, assim, dinheiro público não é para fazer festa. Né? Uhum. Então eu vou com apoio de amigos, de pessoas, familiares, amigos, e minha campanha não precisa ser campanha cara, porque eu não estou desesperado em comprar ninguém, ter voto para... Uhum. Eu preciso hoje, pelo número que o próprio partido me diz, 6 mil, 6.500 votos, já estou tendo a oportunidade de estar na Assembleia Legislativa. Eu estou na nominata do deputado estadual PSC, que hoje é Luizinho Goebel, certo? Deixo aqui meu abraço a ele. Uhum. E que para mim, não, graças a Deus, não tem nome sujo, nunca teve escândalo, nunca passou por situação nenhuma. Porque até isso eu escolhi com quem que eu ia andar. Uhum. Lembra que eu te falei que viraram a cadeira para mim lá na Assembleia, bateram o botão convidando? Rapaz, se você vê cada cadeira que virou, eu falei, aí eu não vou, aí eu não vou, aí eu não vou. Mas o Luizinho me fez um convite, não estou nomeado em gabinete do Luizinho, não tenho nada com gabinete de ninguém. Uhum. Mas é um cara que a gente sabe, que é amigo do ex-deputado Tucura, meu amigo também Tucura. E nós fomos para esse grupo... E 6 mil e poucos votos, eu estou dentro da Assembleia Legislativa, se assim Deus permitir e o povo quiser e conduzir. Né? Porque a gente sabe que o poder emana do povo e é instituído por Deus toda a autoridade. Mas, infelizmente, Deus respeita, às vezes, a vontade e a escolha da população, que emana um povo que não tem futuro. Chega, está na hora de dar uma limpeza na nossa Assembleia. O recurso é meu e da população que vai estar me ajudando aí, os amigos, parentes e tal, que sempre tem alguém que ajuda aí com um adesivo, um combustível e tudo mais. Por não ser uma campanha cara... Apareceu a tela, tá? E aí nós estamos aqui, sai da pergunta. Se houver alguma pergunta que tiver aí, fica à vontade. Edilson Andrade Brandão, lá de Cacoal, um abraço, meu amigo Edilson. Socorro Coelho, lá de São Paulo, está nos assistindo. Que legal, Paulinho. Vamos lá. O estado de Rondônia é um estado predominantemente que vive quase que do agro, né? Nós tivemos aí ao show. Foram anunciados os números, que até hoje eu não vi os números oficiais mesmo, mas extraoficialmente se falou em mais de 3 bilhões de reais e se esperava aí menos da metade disso, né? Como é que você vê hoje o avanço do agro, principalmente na tua região ali, a região do café? É por isso que eu gosto de vir aqui direto ao ponto, porque aqui só tem pergunta decente e inteligente. Obrigado pela oportunidade que você vai nos dar de falar sobre isso. O agro está vindo com toda a força,
entrando principalmente agora na nossa região ali de Cacoal. Muita gente que estava ali no pasto, que tinha gado, hoje está transformando já em plantação de soja, em milho, né? E faz e tem um papel muito importante, não só em Rondônia, como no Brasil. Uhum. Nesses últimos 3-4 anos aí, nós tivemos uma força muito grande. Eu penso que quem sustentou o PIB brasileiro em todo o top foi o agro, porque sim, a fábrica do caminhão teve que parar, a fábrica do ônibus, da calça jeans, do sapato, do tênis, do chinelo, até a fábrica de remédio que não estava sendo usada em Covid teve que parar. O agro não, o agro continua plantando, verdade, o agro continua colhendo. Uhum. Eu dizia quando eu estava na Câmara ainda, da época de 2019 para 2020, que eu passei ano 2020 todinho na Câmara, que terminou o mandato, mas era Covid, eu falava, parece que o Covid não pega agricultor, não pega feirante, porque tu ia na feira, achava o alface, o tomate e todas as coisas que a gente compra em feira, e o agricultor tocando a vida, o leite em cima da mesa e tal. Então, do pequeno, médio e grande agricultores, nós temos que sempre ter carinho, respeito a eles e dar condições. Como? Como, Jabá? Como deputado? Deixa eu fazer uma pergunta para mim mesmo, né? Sim. Tu vai fazer isso, dando capacitação a essa população. Nós temos as pessoas que sustentam não só a nossa mesa com alimentos, mas que colocam alimento na nossa mesa, né? Porque se, eles não, se a roça não plantar, a cidade não come. Uhum. Eu falo isso há muito tempo. Se a roça não plantar... Agricultura familiar, uhum, dá um impulso a esse pessoal. E o que é que precisa? Precisa de um tobata, precisa de uma grade, precisa de uma capacitação técnica da Imaté, precisa de uma capacitação técnica da SEAGRE ou da SEMAGRE, do SENAI. Envolver essas pessoas dentro da vida dessas pessoas. Eu conheci em Vilhena, aqui um abraço ao meu amigo Eduardo Japonês, que hoje está aí afastado, prefeito afastado de Vilhena, mas Deus vai ser justo e fiel e vai retornar você ao seu cargo, porque essa cidade não pode passar mais por essa maldição que tem aí de afastar pessoas boas do mandato. Mas eu fui lá numa agricultura familiar, pessoal produzindo lá, cara, tirando 10 litros, 12 litros de leite de uma vaca. E eu fui conhecer aquilo, né? Uhum. E é o balde cheio, programa balde cheio. Então a capacitação que a Secretaria Municipal de Agricultura de Vilhena deu àquela família, que com 30 vaquinhas ali estavam se sustentando. Uhum. Dois alqueires de pasto, ração e tal, tudo no cronograma bonitinho. Por que aprenderam a fazer aquilo? Porque o poder público chegou lá com o interesse de dar condição a essas pessoas, de manter essas pessoas lá no seu reduto, no seu sítio, na sua terra, e mandar leite para nós na cidade, queijo e requeijão. Então, ensinaram a produzir leite, tirava, eu até aprendi a palavra, quem tira leite só de manhã é tirador de leite. Certo. Quem tira leite à tarde e à tardezinha com as mesmas vaquinhas é produtor de leite. Legal, eu não sabia disso. Legal. Então você tira leite não de madrugada, aí põe 100 litros de leite, leva para vender na cidade, pronto, solta o gado pro pasto. Tá tirador de leite. Uhum. O que vende e produz leite é aquele que vai pegar todos os ciclos da vaca, a vaca sai dali, vai para um galpão, com pó de serra, com ventilador, até música ambiente, porque tirar o estresse da vaca, andar pouco, tudo isso aí eles aprenderam a fazer. Meu pai, Deus o tenha no bom lugar, seu Luiz Moreira, tirou leite a vida inteira, porque só tirava de manhã, sustentou muito filho com leite, mas só era tirador de leite, porque nunca chegou uma orientação dessa para o meu pai. Porque se não chegasse, era produtor. Ele falava, não, eu vou tirar leite de manhã e de tarde agora, que eu vou produzir mais, eu preciso. Então a capacitação do médio, pequeno e grande produtores, nós precisamos. Quanto ao Rural Show, de parabéns ao governo do estado, na pessoa do coronel Marco Rocha, que a gente não se confunda com os Marcos, mas o verdadeiro que tem compromisso com Rondônia de Rocha é coronel Marco Rocha. Tem muito Marcos por aí, inclusive com conversinha enganando todo mundo. Mas fez a Rondônia Rural Show acontecer, veio no momento que foi permitido, inclusive por Deus, porque a nossa pandemia já tinha diminuído e tal. E foi um evento muito grande. Eu estive lá na Rondônia Rural Show, por não ter condição de estar rodando Rondônia toda, eu aproveitei a Rondônia Rural Show para encontrar todos lá. Então eu fui terça, quarta, quinta e tal, e cumprimentava todo o povo de Rondônia. Olha, sou pré-candidato ali de Cacoal. Se precisar de um caba sério, honesto, sincero, compromissado com Rondônia, lembro do Jabá Moreira. Uhum. A picanha, o filé mignon e outras carnes do boi tá muito caro, leva o Jabá para casa. É por aí. Legal, muito bom. Então é isso, o agro tem feito a diferença no nosso estado. Por outro lado, cumprimentando aqui, eu vejo que nós precisamos desenvolver Rondônia. Uhum. E precisamos de gente audaciosa e com coragem. Como? Trazer indústria para Rondônia. Trazer indústria. Olha, verdade. Eu estou trabalhando numa empresa que nós estamos hoje lá em Fernando de Noronha, no arquipélago, recolhendo garrafas da Heineken, aquela verdinha, da Brahma, aquela long neck que não tem uso, e transformando em areia
junto com o produto que eu trabalho, da PAV, que é um nano estabilizador de solo, fazendo bloquetes. E gerando 100 empregos na região do arquipélago ali. Então, ecologicamente viável. Aqui em Porto Velho tem uma rua que é cheia dessas garrafinhas que eles jogam tudo no chão. Na beira da rua. É. Lá é moído. Começar a juntar para vender para você. É, isso é moído, né? É moído, é feito toda a tecnologia. Uhum, mas por que não trazer esse maquinário para Rondônia, gerar emprego? Sim, sim, sim. Quanta cerveja é tomada aqui por dia? Quantos bloquetes nós vamos fazer por semana e gerar emprego? Então, assim, couro. Nós colocamos couro para o Brasil todo. Um dos maiores produtores de carne em Rondônia. O couro também vai embora. Por que não fazer uma fábrica, duas, três sapatos em Rondônia, para sair o nosso símbolozinho na sola de um sapato aqui fabricado em Rondônia e gerar emprego? Agora, precisa pensar nisso, porque passa um mandato de 4 anos de um deputado, passa outro mandato de 4 anos de outro deputado e ninguém pensa nisso. Agora, venha me dizer que não conhece ninguém que mexe com isso. Para que os senadores que nós temos em Brasília? Que, inclusive, eu não consigo lembrar o nome dos três mais. Faz tanto tempo que a gente não se vê falar em senador em Brasília que... Ou é por um lado ou por um outro, mas nem para causar polêmica ele expressa, porque não sai nem no jornal para a gente ver que existe. Pois é. Aí você tem 8 deputados que dos 8 já tem aí 4 aí pensando em fazer outras coisas, que é direito dele, ser reeleito a isso ou aquilo, o candidato a isso ou aquilo. Porém, entretanto, todavia, nós também não vimos esses deputados abraçar nada para trazer para Rondônia. Está na hora de despertar. Do jeito que o agro despertou, está na hora desse povo despertar. Eu estive em Sapezal. Eu fui apresentar esse produto nosso em Sapezal e uma reunião lá. Pra você ter uma ideia, uma reunião pequena de fazendeiros da região. Desceu 8 aviões, as caminhonetes iam mais fracas, era a Dodge Ram. Eu sei que eu passei o dia lá conversando com 26 potência do agronegócio de Mato Grosso. Né? Um abraço que seu Redi, que me recebeu na fazenda São Jerônimo, lá em Sapezal. E aí, eu pude entender por que aqueles homens chegou no patamar que chegou. Porque são primeiro audaciosos, são corajosos. Coragem, e eles falam assim, não, nós vamos fazer, esse produto vai resolver o problema do algodão aqui, porque vai parar de criar poeira. Eu falei, vai resolver. Então, vamos colocar ele aqui, fazer um pavimento dentro da roça. Porque ele sabe que ele perde 250 mil dólares por ano em colheita. Estou falando de fazendas, mágica, coisa grande. Sim. Por conta da poeira, é desclassificado. A gente não sabia disso, mas desclassifica o algodão, agora desclassifica o café. Então, se tem poeira na roça, suja o algodão. Você perde a qualidade, você vai vender por menos. Então, vale a pena investir num pavimento que vá diminuir em 80% a poeira. Então, eu vendo a união desses caras e falando assim, rapaz, é por isso que dá certo. Aí você elege 24 deputados, que ficam um disputando com o outro. Você pega um deputado estadual para dar título honorífico, não sei de quê, não sei o quê, a traficante... A nega envolvida em crime, igual nós recebemos aqui o mês passado. O cara pegou a estrutura da Assembleia, deu um título lá pro fulano receber. Na outra semana a polícia vai e prende, Polícia Federal. Cara, não tem cabimento um negócio desse. Até quando vai ser assim? E passa a juventude achar daqui uns dias que o bom é o que não presta, e o que presta é que não é bom. É verdade. Entendeu? Tem muito que acontece desses casos aqui. E eu vi que você entende muito do agro e está por dentro, né? Está por dentro. Você falou do leite, falou aí dos nossos agricultores, foi lá em Sapezal também, que é uma grande referência também, como você falou. Mas eu queria saber o que você fala da piscicultura do estado de Rondônia, nosso tambaqui. A piscicultura, graças a Deus, tem um grande desenvolvimento também. Nosso peixe hoje é conhecido mundialmente. Mundialmente, Está vindo para Rondônia agora um frigorífico, né? Uns investidores com 90 milhões de dólares vai ser investido agora para esse ano, para o ano que vem. Que vai sair vai ser tratado a piscicultura desde dos levinos, desde da própria represa que você quiser colocar na sua casa, lá no seu terreno, no seu sítio, até a produção para ser exportado para o mundo todo. O tambaqui nosso, através da SEMAGRE, né, da Secretaria de Agricultura do Estado de Rondônia, SEAGRE, né? SEAGRE. SEMAGRE municipal. SEAGRE, ela foi, o tambaqui nosso foi comido, assado, em bandas, em todas as capitais do Brasil. Então, é onde eu chamo atenção. Né? O ex-secretário Padovani, um abraço, Padovani. Eu chamo atenção para isso. Veja bem, um cara que pegou um peixe e saiu assando no país todo. Ah, é doido. É a mesma coisa de você sair dando uma caneca dessa no país todo para ser lembrado como direto da redação. No dia que eu fui tomar, foi esse cara aqui lá de Rondônia, lá de Porto Velho. No dia que o cara comer peixe, mesmo que não seja o tambaqui, ele vai lembrar. Não, mas peixe bom é o de Rondônia. É isso. É. Então nós precisamos de pessoas que façam isso. O Padovani, junto com a SEAGRE, fez.
durante 9 anos. Sabe que o Padovani é o único secretário de Agricultura estadual que ficou 9 anos no cargo, né? Ah, sei, no Brasil. Sei. Então ele teve essa visão para isso. A gente tem que tirar o chapéu. Não é pré-candidato meu, diretamente federal, mas é um cara que eu respeito, um cara que eu tiro o chapéu para ele. E que ele levou o peixe de Rondônia a ser conhecido. E hoje nós sabemos que o tambaqui, não só o tambaqui, como os outros peixes, pode ser feito um investimento em cima que tem comércio para comprar, tem mercado que consuma ele, né? Então, por exemplo, a região de Cacoal, tem poucos tanques, o que que o Estado tem que fazer, o município tem que fazer? Olha, ali dá um tanque com tanta lâmina, a lâmina d'água sul de tantos hectares, vamos fazer, está aqui a Sedan com a sua licença, oferecer isso. Isso está sendo oferecido. Eu tenho acompanhado, inclusive, em reuniões que a própria Sedan apresenta programas, dá palestra de como conseguir essas licenças para fazer corretamente, com tanque, com Erraíma, com o que precisa ser feito para você ter legalidade também até para exportação depois. Porque não adianta também produzir 300 toneladas de peixe e não ter como vender porque não tem documento. Não tem um CIF, não tem um selo da própria Sedan, do governo do Estado. Então essa capacitação já está sendo feita. Agradeço você também por essa pergunta da piscicultura, que é uma coisa que está nos atraindo, principalmente aqui na região de Ariquemes, que eu tenho visitado e tenho conhecido de perto. É bonito de se ver. Né? Como o cacau é do café, do cacau que está cronal, que está saindo agora na região da Zona da Mata. Rondônia produz de tudo, desde o calcário. Rondônia tem calcário, Rondônia tem cana, Rondônia tem tudo. Então, assim, nós somos um estado potencialmente milionário. O que tem acontecido aí é que talvez alguns equívocos que são eleitos não tenham visto dessa forma. Minério nosso é rico. Olha a nossa mineração. Nós temos a maior jazida de... Como é que fala lá? Aquele negócio que vai usar agora para bateria lá? Cassiterita? Não. Não. Esqueci o nome da palavra agora. Tá. Hã? Lítio, né? Lítio, É, lítio, mas tem outro nomezinho aí. Então, assim, diamante, ouro, tem de tudo. Tem tudo. Como? Nióbio. Nióbio, é esse danado aí mesmo, que está sendo procurado no mundo inteiro, Rondônia tem para dar, e não, aliás, para dar e vender não, tem para vender e não vai dar. E não podemos deixar tomar também. Quero mandar um grande abraço ao meu querido amigo Antônio Costa Vale de Guajaramirim, que está nos assistindo também, a população de Guajaramirim, sempre ligada na nossa programação aqui. E olha... não posso deixar de falar aqui dos outros nossos parceiros aqui que colocam o nosso programa no ar. Brasil Digital, o melhor sinal de internet fibra ótica do estado de Rondônia, Brasil Digital. Olha, todo dia eu recebo mensagem de outras operadoras querendo que a gente faça uma assinatura. Não troco, a minha Brasil Digital não troco de jeito nenhum. Troca o Brasil por nada. Nada. A Porto, Detetização e Serviço do nosso querido Zuquinha, um grande abraço também para você. A OCB Ciscop, que está com a gente também. Hospital de Olhos Veloso e o Rondoncap. Esses são os nossos parceiros que nos proporcionam um bate-papo como esse. Obrigado. Eu ia fazer a última pergunta para o Jabá, nem vou fazer, porque eu ia perguntar para ele do que ele não entende, aí vai ficar difícil, né? Não, tem porque muita coisa que eu preciso aprender. Aqui, tudo que eu perguntei aqui, ele vem dominando, bacana, no gogó, tranquilo. E o bate-papo é esse. Os nossos bate-papos aqui, sempre uma conversa muito especial, uma conversa bacana. E a gente, eu costumo dizer aqui, Jabá, que graças a Deus... A gente só traz os melhores aqui. Obrigado, meu irmão, por esse time. Sabe? Obrigado. Só traz os melhores. Aqui, ainda bem que quem se convida para vir aqui com a gente e que a gente vê que é um dos melhores, está sempre aqui e a gente pode falar o que quiser. Pode. E você é um desses caras, já conheço há bastante tempo, estive com você, conheço a tua atuação quando você foi parlamentar em Cacoal, conheço a tua... a tua atuação, o teu caráter. Obrigado. O que a população de Cacoal fala de ti, que fala mal, quem tem que falar mal mesmo, porque são as pessoas que estão do outro lado. Quem é igual gosta que é certo. É igual que acontece comigo. Fala mal de nós porque não gosta que é certo. Então. Você sabe o que eu costumo falar lá? Que quem não gosta de jabá é porque gosta de corrupção. Porque se gostar de jabá, tá comigo. É, não tem boca. Porque aqui não estraga. Aqui é o seguinte, não gosta da gente porque a gente fala a verdade. Eu tô entendendo exatamente o que você tá falando, porque eu convidei algumas pessoas para ir ao meu programa lá também. E uns iam, outros não foram, e outros não iam de jeito nenhum. Mas
você me convidar aqui é saber que você pode fazer qualquer pergunta. Sim, você pode falar de tornozeleira eletrônica, que você não vai estar me atingindo. Pode falar de processo de cadeia, que você não vai estar me atingindo. Pode falar de dinheiro na cueca, no meio das nádegas, na meia, de corrupção, que você não vai estar me atingindo. Então, se qualquer assunto que você tocar, você está livre para falar comigo. Tem convidado, se você for convidar o cara, fala, mas eu não vou poder falar de ambulância, que ele estava no sanguessuga. Eu não vou poder falar do oxigênio, que estava no processo. Não vou poder falar de reciclagem, que estava no lixo. Até o relógio a gente tem que tirar antes de vir aqui. Tá de Rolex. Aí a gente vai perguntar, vai, quanto custa o Rolex? Mas é da mesma forma, é recíproca aqui a alegria e o respeito que eu tenho por você, Caldeira. Mas faça a última pergunta, porque a gente nunca sabe tudo, cara. Tô querendo aprender. Não. Eu ia te perguntar o que é que tu não sabe realmente, mas fica legal. Meu só para finalizar aqui, aproveitando o seu espaço, nós somos pré-candidato da Esperança. Pré-candidato da Esperança. Legal. A candidatura minha não é candidatura de dinheiro, não é candidatura de poder econômico, que às vezes é o que faz muita gente, muito político, se perder o poder econômico, acha que tem muito dinheiro, pode passar por cima de todos, mas pode ter certeza de uma coisa, estou com muita humildade, sei que estou com os dois pés no chão, né? Tem o que eu disse aqui do Luizinho Goebel, ele é pré-candidato à reeleição, mas ele já vai para o quinto mandato, e quem reelege o Luizinho Goebel é o Cone Sul. Sim. Então, Luizinho, é uma outra história, é lá no Cone Sul, e eu quero estar representando, se assim a população quiser, a região de Cacoal, de Pimenta Bueno, de Espigão, de Andreasa, sendo deputado ali, para você chamar, aqui é deputado para você chamar de meu, esse é deputado para ser meu deputado, porque sempre elege e aí acaba se tornando deputado de todo mundo e não de Cacoal e acaba, quando não acaba, abandonando o mandato. Nós temos exemplo lá hoje de vereadores que estão com 2 anos de vereadores que querem abandonar o mandato de vereador para se candidatar a deputado. E até para ajudar outros deputados de fora, sim, porque não tem ideia. Chance de ganhar. Faço ideia. Nós temos o vice-prefeito de Cacoal, é pré-candidato a deputado, que não foi nem vice ainda, porque o mandato é de 4 anos, não é de 2. Então, esses joguinhos políticos, o Carlos Caldeira, tem que acabar. Mas em Cacoal só tem um pré-candidato a deputado estadual, Jabá Moreira, com nome e sobrenome. Muito bem, chegamos ao final do nosso bate-papo com Jabá Moreira. Na sexta-feira, nós vamos estar aqui recebendo nos nossos estúdios o deputado federal e pré-candidato ao governo do estado de Rondônia, Léo Moraes. Gente, vai bater boa. Um papo aqui com a gente também. Um abraço, sobre Léo. O seu mandato e a pré-campanha aí, o que que vem por aí com o Léo Moraes. Show de bola, meu amigo. Um abraço. Obrigado. Mandei um abraço pro Léo Moraes e vou mandar um abraço aqui, segurando a sua mão firme aqui, para Coronel Marco Rocha, nosso excelentíssimo senhor governador, a pessoa que eu tenho tanto carinho e respeito e que é o meu pré-candidato à reeleição, governo do estado. Marco Rocha, acreditando que está dando certo, não se deve mudar. Grande abraço para vocês, fiquem todos com Deus. Tchau, tchau. Um abraço a vocês aqui da página do Jabá Moreira. Agradeço vocês por estar nos acompanhando. E à noite tem Pega Fogo na Política com Luciana Cash. Esse aqui é meu...